Outra coisa, por exemplo, que faz você ter um impacto maior, você trazer mais impacto para o seu beat, é justamente você pegar e dividir o seu beat. Além de você dividir ele, você colocar algumas pausas ou efeitos que indiquem para a pessoa que está vindo o drop, beleza? Então vamos supor que a gente está na introdução. Na introdução, geralmente eu deixo somente o instrumento melódico ou instrumento harmônico tocando, né? Ou seja, sem percussão nenhuma, sem grave nenhum, sem nada. E aí, de repente, eu dou uma pausa e fica um silêncio na música. E isso, inconscientemente, já na cabeça do cara que tá ouvindo, ele já fala assim: porra, caramba, já tá vindo alguma coisa, tá vindo o drop, como a gente chama, né? Na música eletrônica se chama muito drop, em outros estilos também. E isso é muito importante porque, às vezes, a pausa que você dá, ou até mesmo o efeito que você coloca, é o que cria toda aquela emoção que você traz com o drop. O drop pode ser o refrão, às vezes tem música que não tem refrão, é só um pico de energia, por exemplo, onde o MC pode. MC ou cantor, né? Pode se expressar melhor. Então é mais ou menos dessa forma que a gente trabalha, beleza, rapaziada? Thank you.